E aí, pessoal, tudo beleza? Bom, vou começar uma série aqui no rio Mudwater. E vou tentar pegar alguns peixes aí que nos ajuda aí no XP e também ganhar dinheiro, né? Bom, deixa eu clicar lá. Bom, rio Mudwater, nível 3. Então, vamos ver a previsão do tempo. Mostra que o rio é relativamente bom para pesca, sempre em alta, né? Vamos ver aqui espécie de peixes. Tem a mia aqui, ó, como principal alvo. Deixa eu ver o que mais. Tem a corvina de água doce aqui, que o peixe costuma chegar de 1 kg a 5 kg, né? A isca natural dele, a minhoca, os peixes vivos. E deixa eu ver aqui da mia. Bom, peixe vivos e corte de peixe pequeno. Chega de 2 a 6 kg, né? Podendo chegar até 9 quilos. Bom, tá bom. Vamos ver aqui. Tem um peixe gato negro que pode chegar até 2 quilos no máximo. Tem aqui, ó, a isca natural, né? Que é marshmallow, ração, sanguessugas e corte de peixe pequeno. Vamos ver se tem mais algum. Pessoal, uma dica para quem está começando a jogar é sempre quando for engajar, olhar os peixes, ó, dar uma olhada na isca natural deles, né? Talvez você não tenha e vai acabar perdendo a viagem sem a isca certa. Então sempre é bom olhar a espécie de peixe de cada um. Eu já não tenho algumas aqui, então eu vou ter que entrar na loja para poder comprar. Vou comprar aqui corte de peixe pequeno. Vou comprar também peixinhos vivos e marshmallow. Beleza. Bom, dei uma ajeitada no inventário. Agora eu vou olhar licenças. Primeiro eu vou começar aqui na básica, né? Que posso levar o peixe gato negro e a minha, né? E não posso capturar peixe à noite, né? Não posso pescar à noite. E aqui, sem restrição, na licença expandida. Então vou comprar essa. Licença expandida, custa 400, né? Vai essa daqui mesmo. Bom, eu vou só pescar com isca natural, não vou pescar com spinning. Beleza? Próximo rio aí eu uso spinning, mas isso aqui é só isca natural. Vamos nessa aí, ver o que que dá. Então, pessoal, o objetivo aqui nesse rio é pescar quatro tipos de peixes, que é o amia, o peixe gato negro, pescar também o peixe corvina, né, de água doce, o bass, se aparecer, e também o bagre, né? É muito interessante. O bagre, não estou falando do bagre jovem, sim o bagre normal, que ele é mais pesado e dá mais XP. Bom, vamos lá, vou dar uma adiantada no vídeo para não ficar muito longo, tá bom? Nota que a minha isca é corte de peixes pequeno, né? Eu também tô com um anzol de 4/0. E a minha linha, esqueci de mostrar no começo do vídeo, mas é uma linha de 0,28 milímetro, tá bom? Para fisgar, aí. Um pouco pesado, hein? Opa, esse tá chato.
Aqui deve ser mais de 2 kg pela força dele. Aí o tamarabitela, ó. Bom, 2 kg. Tá bom. Vou pegar mais aí. Bom, para quem tá no nível 3 aí ou 4, que tá iniciando o jogo, eu aconselho pegar uma linha de 0,23 milímetro, que tem a resistência aí de 2.700. Só tem que ter um pouco de cuidado na hora de trazer o peixe. Tem que trazer ele com calma e sempre não tem evitar com que ele fuja, né? Que a linha pode se romper ou ele escapar da isca. Mas é isso aí, pessoal. Eu no decorrer aqui também do vídeo, eu vou mudar o anzol, né? Porque às vezes com esse anzol aqui é muito grande e não fisga os peixes, não consegue fisgar com ele, e eu vou mudando o anzol pro número 1, o número 2. E vamos ver o que que vai dar, né? Opa, tava distraído. Isso aqui é um peixe forte, hein? Deve ser outro peixe a mia. Uns 2 kg e pouco. Ó, peixe a mia tá puxando e ele sempre faz isso. Ele sempre quer pegar a distância e dificulta a captura dele. Então sempre tenta puxar ele pra cá, hein? Quando ele começar a pegar, a querer ir mais pra sua direita ou esquerda, sempre tenta puxar ele pra você, ó. Vem pra cá. Aí. Veio. Bom, tá aí, ó. 40 de XP, 1.800. Tá bom. Tá aqui o Bé, 130 de dinheiro. Tá bom. Opa, pegou. Mamia, 1.500, 32 XP, tá bom. Outra minha. Bom, pessoal, já estou um tempo aqui já, agora estou à noite. Opa. E vamos ver o que que dá.
1,6 kg, tá ótimo. Hoje não tá sendo bom dia nesse rio, na verdade, peguei poucos peixes, não como esperava. Para ter uma ideia, tô jogando desde as 15 horas, desde as 3 da tarde, agora são 7 da noite. Não pulei o tempo. Tô jogando mesmo na manha aqui. Peguei alguns peixinhos pequenos. Descartei eles, né? Não coloquei no cesto e não tá sendo um dia tão produtivo não no rio. Primeiro dia não tá sendo legal não. Mas como vou ficar só um dia mesmo, só pra a gente ver como é que fica aí. E a gente pula pro próximo rio ou lago. Dois quilos, 43 XP. Pescar essa maioria assim tava bom, né? Aumentava bastante XP. Tá aí o bagre, 2,100 kg, 37 XP e 125 de dinheiro. Aí, que bom. Tá aí, ó, o peixe gato negro deu pouco de dinheiro e XP, não foi tão interessante assim. Esse aqui tá pesadinho, viu? Olha só, hein? O único peixe que tem no rio que faz essa força é a Mia, né? Ah, vem pra cá, filho. Foge não. Pesado, hein? 2.500, 65 de XP e 105 de dinheiro. Só esse 65 de XP tá ótimo. Olha o bitelão aí, ó. Bom, eu não sei se vocês se recordam, mas o peixe Amia, ele pode chegar até 9 kg. Opa!
Uma vez nesse rio eu consegui pegar um de 4 quilos e pouco. Que peixe é esse aqui? Ah, é o corvina de água doce, ó, tá aí. 1.300. Tá bom, hein? Deve ser outra Mia. Isso aí. Excedeu o meu cesto já diversas vezes. Eu joguei muito peixinho fora. Peixe que dá pouco, né? No cesto. Dá pouco de XP e dinheiro. Mas o objetivo foi feito. Ó, o corvina de água doce foi pego. O que mais? O peixe gato negro também. O bagre também foi. A Mia, né? Aí, ó, tem a minha, ó, tem outro bagre aqui, 2.100, a minha maior foi essa de 2.500 e é isso. Bom, vou ficando por aqui, pessoal. Agradeço aí a visualização de cada um. Ah, pessoal, só um detalhe aqui, vamos ver quanto que a gente conseguiu de dinheiro. Deu 1.353. Ah, tá bom, né? Gastamos 1.200 para viajar e o resto é isso aí. Então vou ficando por aqui, pessoal. A gente se encontra aí no próximo rio ou lago do nível 5, tá bom? E vamos ver o que a gente consegue lá. Então valeu. Abraço e até a próxima.